There's not much to do when all I can is thinking about you. Sejam bem-vindos ao primeiro episódio do mais novo programa aqui, né, do canal, que vai se tratar de eu contar a experiência que eu tive lendo um livro, que foi muito divertida, né? Então já deixa o like, se inscrevam aqui embaixo e bora começar, né, pessoal? There's not much to do when all I can. Primeiro eu queria falar aqui que o primeiro livro que eu li de verdade foi A Invenção de Hugo Cabrini, e eu gostei muito desse livro, mas eu não lembro muitos detalhes dessa história. Então eu vou começar com um livro que eu comecei a ler aqui em Portugal, pessoal. Sim, que é basicamente um livro que contém três histórias únicas, né? E eu tô quase chegando no fim da primeira história, mas eu vou contar o que eu sei sobre todos os capítulos que eu li até agora, né? Então, bora lá, porque hoje vocês vão conhecer a história de Jubilee, ou melhor, do Expresso Jubilee. There's not much to do when all I can. E começando aqui, pessoal, falando sobre o Expresso Jubilee. Então, bora lá, né? Bora lá. A história é de uma garota chamada Jubilee, na véspera do Natal, né? Que ela tem um namorado e tenta passar com ele. Mas acontece uma coisa inesperada, pessoal, né? Inesperada, mas vamos começar do começo. Ela tá lá aproveitando a véspera de Natal, né? Os seus pais, né, são membros de um clube que fabrica peças da Vila de Natal Flob. Esse livro é aqui de Portugal, recomendo demais, pessoal. E eu espero que vocês gostem também, né? Continuando aqui, né? Vamos lá. Ela tá vivendo a vida dela normal na véspera de Natal, né? Tentando passar com o namorado. Mas ela não consegue, pessoal. Sabe por quê? Porque ela basicamente os pais dela foram presos por algo que eles não cometeram, assim, né? E ela teve que ir passar a véspera de Natal, quer dizer, na verdade, o Natal, na casa dos avós, pessoal, sim, né? Na casa dos avós. É uma aventura legal, uma aventura bacana, né? Eu não vou contar tudo, porque senão eu vou dar muito spoiler, né? E eu não quero isso, pessoal, não quero isso, porque às vezes você nem leu e não quer saber antes da hora, né? Então, pesquisem aí para ler, né, esse livro. Então, continuando. Durante a viagem dela, acontece alguns imprevistos, né? Coisas terríveis, coisas muito ruins que deixam ela furiosa, né? E só vou dar um spoiler. O namorado dela vai trair ela em algum momento, porque na história ela já conheceu dois rapazes depois do namorado dela. E ela meio que não tá percebendo isso, reparando que o namorado dela tá traindo ela, né, pessoal? Sim, e nomes. Vou citar só os nomes dos personagens. Jubilee, Noah, Jeb e Stuart, os únicos que fazem parte desse arco principal
com a personagem principal, né? Que a Jubilee é a personagem principal, por isso que o nome é, Expresso Jubilee. O Noah é o namorado dela, o segundo personagem, né, que vem junto com a principal. E tem o personagem secundário, que é o Jeb, e o Stuart, né, galera? Que estão juntos na viagem que a Jubilee tá fazendo pra Flórida, né? Claro. Aí ela conhece eles e tem todo um rolo, esse romance, assim, sabe? E como eu gosto muito de romance, eu gosto mesmo de ficar apaixonado, assim, né? É umas histórias bem legais, assim, né? Na minha opinião, esse é o melhor livro. Recomendo demais. É, o resumo é basicamente isso. Os pais delas foram presos. Ela teve que ir pra Flórida para conseguir passar o Natal com a família, com os avós, né? Mas ela não consegue chegar lá. Aí vem muito rolo, trem quebrado, tempestade de neve, né? E muitas coisas dando errado lá pra ela, assim. E ela tentando resolver de qualquer maneira, assim. E esse tipo de história é bom. Se você procura um livro que tenha uma história boa, que você consegue viver, que você consegue ver o que tá acontecendo, consegue descobrir, tipo, mistério, suspense, que você fica ansioso pra tentar saber o final, isso é um tipo de história boa. Mas se for uma história genérica, vai lá, eles começam a aventura, depois acaba que não é aquilo, tipo, no começo colocam uma coisa e depois muda pra outra, assim, né? Isso é muito ruim, tipo, mudar de opinião, acabar com uma coisa que não tem nada a ver com a história em si. Então, é bom você pegar um livro bom pra ler, tipo esse. Tipo, é uma aventura de romance, mistério e suspense. É tudo isso, na minha opinião, esse tema é o melhor de todos, né? Se colocar terror também, aí já é demais, pessoal. Demais. Porque é lá, resolveu o mistério do monstro, assim, né? E eu sou apaixonado em livros desse tipo. Na minha opinião, essa foi uma das melhores experiências que eu estou tendo aqui vivendo em Portugal, que é ler um livro, galera. Sim, pelo fato da gente conseguir entender e observar o que está acontecendo através do livro com aquela pessoa, com aquela personagem, já é uma história boa, pessoal. Sim, muito boa. Então é isso, né, galera? É um resuminho aí básico, né? E a minha opinião sobre esse livro. Eu recomendo ele demais, né? Porque é tudo de bom. Ele tem tudo pra ser maravilhoso. Que venha uma continuação desse Expresso Jubilee aí, Expresso Jubilee 2, que eu tô querendo bastante, pessoal. Sim. Esses resumos vão... Os resumos dos livros que eu vou ler, né? Vão estar aqui no canal. Esse novo programa de história, assim, né? Que vai ser muito legal. Vai ser divertido, né? Vocês acompanharem isso. E ver se esse livro é bom ou não. E agora é o momento da votação, pessoal. Sim, a votação. E eu realmente dou... 10 estrelas. 10 não, eu vou abaixar. Eu vou dar 8 estrelas, pelo menos,
Porque eu não terminei de ler. Eu só tô passando aqui pra deixar esse resumo. Eu não terminei oficialmente de ler, mas quando eu terminar eu vou trazer uma review completa do livro, o que eu achei e o que eu gostei, né? E o que eu não gostei, né? E eu achei tudo incrível até agora. Mas, realmente, eu vou pensar bem, vou ver quais são os pontos que eu não gostei também. Mas realmente o livro é maravilhoso, basta ler, vai em qualquer biblioteca, pode ser online, pode ser física, que é só pesquisar, procurar pelo livro, Quando a Neve Cai, que é um conjunto de três histórias. A primeira já é a do Expresso Jubilee. Então, é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva aqui embaixo e até a próxima!